E salve galera, beleza? Bem-vindos a mais uma gameplay de Game of Thrones, galera. Seguinte, eu tava bem aqui no final do episódio passado, em Rhaen, né? Só que eu dei uma andada e trigou uma cinemática muito interessante da história, galera. Então prestem bem atenção que a gente vai ver essa cinemática de novo. Sobre um personagem que desapareceu. Eu só preciso achá-la aqui. Pra que a gente possa ver. Aqui, encontrei. The Church by the Sea, galera. The Church by the Sea é a cinemática que apareceu e ela é muito importante que a gente veja, galera. Eu não podia skipar essa parte do jogo. Eu tava grindando, eu fui andar de uma cidade pra outra e ela trigou. Vambora. Por aqui. Esse é o ninja que o Danny mandou investigar sobre o paradeiro do Lancelot, né? Que tinha desaparecido. Tem algo errado? Não, nada. Milord! Sir Denim! Lancelot-san? Lancelot? O quê? Homem olhando para o mar. Mano, tadinho do Lancelot, galera. Ele nem fala mais, ele foi torturado. O que é isso? A caixinha de música do Lancelot? Ele reconheceu, mano. Não pode ser. É você mesmo? Está tudo bem. De volta pra cadeira. Você conhece esse homem? Caraca, mano, o Lancelot virou um vegetal. Eu sinto muito, eu não devia ter perguntado. Não se preocupe, mas eu preciso perguntar. Espere, tem algo que você precisa ver, Milord. A espada que ele carregava. Lombardia. Lombardia. Caramba, mano. Coitado do Lancelot, galera. Foi isso que aconteceu com ele, mano. Ele tinha desaparecido no calabouço do castelo e aconteceu isso. Eu equipei a Lombardia, galera. Cadê? No Merging, tá? Cadê o Merging? Ele é quem tá com a Lombardia, galera. Vê se eu tenho um escudo novo pra colocar nele. Não, não precisa também. Eu vou deixar nele a Lombardia. Vamos continuar pro Jardim Suspensos, beleza? Vambora. Continuar a nossa história. Bad vibes o que aconteceu com o Lancelot, galera. O pé dos jardins. Vamos lá. Eu grindei em off, tá todo mundo upado. Abrir uma porta secreta no campo de batalha. Nossa, será que eu consigo? Vamos dar uma olhada aqui. Eu não sei como é que abre essa... Ah, tem uma porta aqui, ó. Talvez a gente tenha que abrir essas portas aqui, batendo nelas, né? É tudo vento. Vento é fraco contra gelo. Tá bom. Lançar o velho da espada. Fica o Voltaire.
Eu vou tirar o negócio de IA, que tá todo mundo automático. Tem o Danny, sai participar. Sai você, sai você. Sai você. A Sherry fica. Sai você. Cadê a nossa irmã Olivia? Fica você aqui. Ó, fica os dois aqui atrás. Seguinte. O Golem vai vir, o Vida Louca. O Golem eu vou querer levar. Atrás eu vou levar ninjas. Putz, mas vento é forte contra a terra, né? Tá, peraí. Vamos levar uns magos aqui, bem fortes aqui, que vão ajudar a gente. Aricele não pode faltar nunca. Cadê a Sarah? Vai vir também. O Robin vai vir também, porque é um porradeiro. O Golem vai vir, o Vida Louca. Você vem. Tá bom, acho que vai ser assim, galera, que a gente vai... Deixa eu ver a skill do meu personagem se tá certinha. Power Golem, tá tudo certo. Sarah, Aricele, vambora. Podia ter trazido Canopus, mas não vai ser necessário, né? Então esses são jardins suspensos? Estávamos esperando por você, Denim. Você não tem mais aonde se esconder, Martin. Eu é quem pergunto quem é que está se escondendo. Lodis pode mandar legiões inteiras instalando um dedinho para sua ilha miserável. Esses jardins suspensos serão uma ótima cova para vocês. Isso foi uma ameaça? Porra, Denim, tu é burro, hein? Eu nunca faço ameaças. Você, lide com ele. Ah, o cara vai... Covarde, olha lá. Tudo covarde. Mate, Martim! Droga, ele escapou. Porradaria, galera. Vamos ficar aqui com a healer. Melhor ficar bem aqui com você. Toma. Ah, pedrada é uma coisa tão forte que a gente pode tacar nos caras, né? Como é que abre essa porta aqui, galera? Eu não tenho ideia de como que abre essa porta aqui, mano. Tem nenhuma skill de abrir porta. Opa! Opa! E aí? É só parar na frente dela? Paramos na frente da porta, e aí? O que acontece agora? Detalhe que o jogo falou pra gente abrir a porta, a gente abriu e não trigou o objetivo, né? Ah, vamos vir aqui. Ah, cacete. Tô com medo de perder vida com o meu personagem se eu vier pra cá. 300. Vai tomar, irmão. Tomar. Não queria não, mas vai tomar. É bom a gente aproveitar esse dano que a gente ganhou no começo. Cara, que estranho. Agora que essa porta abriu, eu fiquei bugado, galera. Não sei o que fazer. Nossa, não consigo acertar ninguém, tá de sacanagem, né? Tá bom, vamos pra cá pra cima, ficar aqui. Ah,
Vamos subir aqui. Pronto. O Voltaire é um personagem que eu tenho desde o começo, que eu transformei em Terror Knight. Eu nunca me arrependi. Ficou muito forte como Terror Knight, só que eu não uso mais ele porque eu tenho o Dievold, né? O Dievold, ele é muito bom. E ele já veio com o elemento certo, que é o elemento trevas. Então não tem por que usar o Voltaire. Vamos subir aqui com a Sherry. Tá aberto aqui, não tá? Eu queria saber por que que... Tá, e aí? Abriu. Abriu, não aconteceu nada. Vamos botar porrada em todo mundo. Toma. Toma. Quinhentão na cara. Acho que esse cara tá perto agora o suficiente pra tomar. Não perde vida, mas toma. Vim direto pra cá. Cara, não preciso curar esse maluco, não. Vou curar, vai. Deixa ele topado, que é a melhor coisa que a gente faz. Que isso, stunaram a gente. Eu tenho bastante range, cara. Só que eu não quero acertar meus aliados aqui. Será que eu consigo acertar daqui? Consigo. Nossa, olha o dano, galera. Pena que eu vou acertar o DN junto, mas não tem problema não. Quer dizer, eu não preciso acertar o DN junto. Eu posso acertar os caras aqui. Essa habilidade é o Meteoro nível 3. É muito roubado. Arthur morre. Morreu. Pensei que ele não fosse morrer. Tô com pouca vida. Ficou bugado a vidinha dele ali, não descia. Tome! Bate no golem, vai. Tadinho dos inimigos. Bate no golem. Do nada os inimigos ficaram fracos. Provavelmente é porque nessa luta não tem... Como é que eu posso dizer? Não existe um chefão junto com eles, né? Eles acabam ficando mais fracos mesmo. Cara, eu vou curar. Pronto, cura aqui. A mina não ativa onde... Ativou. Vou meditar. Tá, vamos vir pra cá. A skill de terra dela também é nível 3. Dá pra acertar todo mundo com essa habilidade aqui. Que eu não vou usar não, vou atacar aqui a pedrada aqui. Bater normal. Pronto. Não vou usar Fallen Blade, que eu quero dar debuff com esse cara aqui. Dando em área. Não morreu o cara que eu queria que morresse. O cara foi tipo na merda. Beleza.
Cara, eu vou finalizar aquele desgraçado ali, galera. Toma. Deixar de ser trouxa. Tá burlando o sistema aí. Engolfe ativou. Posso atirar em quem tá em cima. Talvez eu não dê. Não! Meu mouse trollou. Ah, meu mouse trollou. Não, o jogo. Pera aí, galera. Cariote, tarô. Quem tem mouse troll, comenta aí, mano. Mouse fica trollando. Tá, vamos pra cá. Posso acertar você. Que é healer. Aqui em cima posso dar dano. Aqui embaixo eu nem acerto. Cara, eu vou acertar aquele healer ali, mano. Vamos lá. Plau. Toma, acabou. Deixar de ser trouxa. Vai lá, Danny. O Danny não tem nenhum dano em área, né? Isso é... Nossa senhora, eu vou dar 1000 de dano nesse cara aqui. Meu Deus, olha isso, galera. Olha o dano do... o dano do negócio. Do Ice Prison. Nojento. O feio golem. Eu queria dar dano lá em cima. Vamos fazer o seguinte. Dá pra petrificar. Vamos petrificar o inimigo que tá ali. Dá dano é bom e tudo, mas vamos petrificar o cara. Acabar com aquele healer ali, mano. Pronto. Acabou. Vou pegar o loot aqui. Vou abrir essa porta aqui. Aí. Completamos o bônus objective. Cura. A Sherry. Eu não sei quanto tempo falta pra zerar o game, galera. Mas eu creio que tá perto do fim já. A julgar pela história, né? A guerra tá acabando e tudo mais. Na verdade, a guerra já até acabou na história, né? A gente derrotou os caras já. Toma. Morreu. Vai bater no espadachim, vai. Vai acertar o nosso Jedi, Robinho. Press Wind. Não vai matar não, mas vai dar dano. Enfeeble. Anfíbio. Agora morreu. Acabou. Danny tá fortão. Vem aqui pra trás. Inimigo na água, coitado. Ih, tomei stun. Droga. Caramba, dei mole ali, mano.
Ih, mano, o Voltaire tá sem habilidade de dar medo nos inimigos. Dei mole. Devia ter trazido, não trouxe. É a habilidade mais útil do Terror Knight. Que é de dar medo. Que é de dar medo nos inimigos. Toma crítico. Tremendo shot. Nossa. Desgraçado, mano. Desgraçado. Vamos curar. A Sherry não dá pra curar, não. Ficar sem cura, então. Tá longe, tá safe. Não precisa curar, não. Eu ainda não grindei Palace of the Dead, galera. Eu disse que ia fazer isso em off e acabei não fazendo. Peço desculpas aí. Eu devia ter várias magias dragônicas já. Só que eu não peguei. Toma. Será que eu tenho como acertar ela daqui? Aquela personagem ali? Não, não tem nem como chegar lá o tiro. Nossa, não teria também por causa do golem que tá aqui. Só passar o turno, vai. Tá dando nesse maluco aqui, mano. Tá de sacanagem, irmão. Toma. O cara tá literalmente indo pro outro lado. Mata aqui. O Danny com a habilidade de... Como Lorde, ele fica muito forte. Posso usar magia, o caralho. Vou roubar HP. Pronto, tô curado. E ele morto. Vou pegar o loot dele. Nossa, só item ruim, cara. Pô, toma uma vergonha na cara. Dropa um item bom. Agilidade, vamos pegar. Quero acertar ali, meu irmão. Como é que eu faço pra te acertar? Ah, tá de sacanagem. Não tô na elevação correta. Vou pegar o loot na água, velho. Fallen Blade. Porrada. Acabou. Abrimos duas portas aqui. Nem sei pra que que serviram isso. Olha isso. Não contou. Talvez não seja secreta aquela porta, né? Ah, olha só. Seguinte, eu posso vir pra cá pra frente.
Ou eu posso vir pra cá. Caramba, mano. Vamos vir pra frente. Vencer sem ninguém se incapacitar, ter um arqueiro. Nossa, só 7? Por que só 7 pessoas nessa batalha? Tem golem, tem... Tem aqui. Tudo vento, beleza. Tá bom, só 7 então. Sai você. Sai você. Sai você. Tá bom. Vamos com esse grupo aqui. Vamos com esse, com essa gangue aqui. Vai ser a gangue gangrena, galera. Vamos pegar Golems Bane com o nosso personagem aqui. Pronto. Golems Bane vai dar bônus de dano pra gente. Vou deixar o Voltaire, mas cadê a habilidade de dar medo aqui? Esqueceu de colocar. Tira o HP, que é Constitution, coloca Fearful Impact. Pronto, acabou. Agora a gente vai dar um dano bom. É, os caras desfalcaram a gente, limitando o tanto de gente que vai na luta, mas a gente consegue. Beleza. Ah, olha aqui. A gente veio aqui por causa da portinha secreta que tem aqui. Então esse é um lugar da porta secreta. Não precisava vir aqui não, galera. Mas vamos fazer um vídeo grande do... desse mapa aqui. Cara, acho que a Aricelle consegue derrubar o cara daqui. Uma bomba. Eu vou ter que dar dano com os meus healers aqui, galera. Vou ter que usar o Donalto e vou ter que usar a mulher pra dar dano em área ali pra deixar os golems mais fracos. Golems inimigos. Então a gente tá ferrado aqui. Vem pra cá. Tomara que eu não seja derrubado da plataforma. Meu Deus do céu. Toma, acerta o mago vermelho logo. Flechadinha. Nossa, caraca, mano. Roubado, hein? Roubado, hein, meu caro. Aquele cara vai apanhar até morrer. Coitado. Vamos vir aqui. Vamos dar dano lá atrás. Meteoro! Da paixão! Danny. É aqui. Pronto, peguei pra mim a parada. Bate. Olha o meu dano, cara. O inimigo... Meu Deus, o inimigo é muito fraco. Lá. Bate nela também. Tchau, Helena. Morreu. Por favor, golem. Não me empurra. Tomara que ele não me empurre. Ai. Toma.
Eu acho que eu vou precisar ficar aqui, galera. Vim pra cá. Na real, não. Vamos pra cá. E a gente pode dar a volta. Esse matinho no caminho tá protegendo a gente. Se a gente parar pra pensar direito. O matinho tá protegendo o nosso personagem. Vamos lá. Pressure Wind vai dar dano. Putz, a gente acabou destruindo a única barricada que tinha ali. Era o matinho. Nossa, o que essa habilidade fez? Tirou todos os nossos buffs? É isso que essa habilidade faz. 390, vou gritar nele, ele vai morrer. 500, 580, morreu. Adeus. Eu não posso tacar. Eu vou tentar paralisar todo mundo aqui, vai. Pronto. Vou pegar MP aqui. O inimigo não pegar. Senão o inimigo pega da gente. Posso tacar magia nos caras aqui. Punch Strike, Ice Prison. Vou dar Ice Prison, vai. Dá bastante dano, vale a pena. Beleza. Vamos vir pra cá. Clone matou. Perfeito. Cara, eu vou ficar parado aqui, mano. Se eu andar, esse cara... Ele anda também. Então é melhor ficar parado. Vamos vir até aqui. Dá um dano em área gostoso aqui. Vai pegar todo mundo. Pronto. Vamos avançar devagar. Um danão em área vai valer a pena aqui. Nossa, é muito dano, cara. É dano pra caralho, mano. Vamos vir aqui. Bater nesse cara, mano. Vai tomar, irmão. Tomou stun. Eles são todos enfraquecidos. A gente não precisa se preocupar mais com com o ataque dos golems ali. O ataque dos golems parece o nome de filme. O ataque dos golems assassinos. Olha lá, 82 é tipo muito pouco dano. Não precisa se preocupar mais com esses golems não. Raining Blows, Wrathful Strike, vai tomar. Toma pedrada. Não vou deixar esse cara passar. Será que tem outra porta pra abrir? Nossa, tem outra porta pra abrir do outro lado, galera. Vou tentar abrir aquela outra porta lá. Não! Ah, não, cara.
Ah, minha cara, Aricele, não. Vou vir muito pra frente, ela. Mataram a mulher, mano. Ah, vou dar dano aqui de novo, uns dois. Pronto, matei um. Ah, vou vir pra cá pro lado dela, pra ninguém, sei lá, bater nela. Vou empurrar. Ah, pedrada. Dá de ser trouxa. Não sei pra onde eu devo ir. 300, 300. Vou tacar dano aqui. O golem pode empurrar, né? Então isso é um problema. Fica aqui. Beleza, tô vivo. Morreu aqui. Eu vou abrir aquela porta ali com o meu... com o meu feiticeiro, galera. Então, vamos abrir aquela porta ali. Vamos tentar não matar esse golem aqui muito, muito rápido. Tomara que ele não caia lá embaixo com esse tiro aqui que eu vou dar nele. Por favor, não cai, meu amigo. Nossa senhora, não dá dano. Pegar as coisas. Exarc, Staff. Isso é bom pra healer, se eu não me engano. Nossa, não dá dano. Ninguém dá dano em ninguém. O golem não dá dano em ninguém. Tá bom, vamos lá. Vou abrir aquela porta no próximo turno, eu acredito. Ou não. Vamos quebrar essa urna, galera. Não vai ser no próximo turno, não. Vai demorar um pouquinho, galera, infelizmente. Cara, eu quero acertar esse cara. Aí. Putz, acertei o velho também, aí. Foi mal. Mal, velho. Acho que ele vai morrer. Não vai dar pra... Será que a gente consegue abrir a porta lá? Vamos passar. Nossa senhora. O gritão que você deu no Donald, irmão. Como você é covarde, eu posso cair se eu vier pra cá. Olha, ó a merda. Beleza, tão tranquilo, não vou cair, vamos pra cá. Não dá pra chegar ali, cara. Esse jogo é muito troll, mano. O boneco não anda. O boneco é uma pedra. Vamos lá. Topo o Donald. Passa todo mundo. Passa todo mundo. Vou apanhar de novo, ó. Puf. Meu Deus do céu. Passa de novo.
Deixa eu me curar com o velho. Eu não devia estar abrindo essas portas não, tá? Mas... já que a gente tá aqui, né? Por que não? Abrimos a porta. Pra onde ela dá? Não sei. Mas a porta está aberta. Aí, completamos dois bônus object. Vamos dar uma olhada agora. Ué, a porta não abriu pra lugar nenhum, galera. Ih, merda. A porta não deu em lugar nenhum. Que trollada que o jogo deu na gente, hein? Echoes of Her Passage. Vamos vir aqui. Os ecos de sua passagem. Nossa, cada vez menos personagens, vocês estão vendo? É cada vez menos personagem que o jardim permite que a gente traga. Os inimigos podem trazer 7. A gente pode trazer só 6. Tudo vento. Beleza. Tá bom. Tai, fica você. Não tem muito o que fazer aqui, galera. Será que um healer só dá conta? Uma boa. Sai você. É gelo, né? Tem a maga de gelo aqui. Pronto. Aline. PG Aline. É Aline, Aline, Aline. Engolf. Vamos colocar uns negócios de ressaca nela. Cadê? Pega isso aqui. Eu podia ter comprado uma cura mais forte, mas o Mending Salve tá bom do jeito que tá. Pronto. Avalanche nível 3, GG. Aline, você vai comer rabo, Aline. Aline, comedora de rabo. Vambora. A maga comedora. Não tem nenhum diálogo, a gente só chega e cai na porrada. Olha como o mundo é cruel, galera. Eu tento abrir aquela porta lá ou não? Não sei se vale a pena. Toma. Eu tô adorando o Golem, galera. O Golem é muito, muito, muito foda. Vou quebrar esse vaso aqui que a gente não gosta de cultura, não. Aí, pronto. Ah, é a cultura do povo do jardim. Não tô nem aí. Quebro logo o vaso. Digo, não tem essa não. O mistério da cultura aí, ó. Cara, eu posso ser derrubado. Não vou ficar na beirada aqui dali, não. Tome! Eu consegui pegar essa maga de gelo no mesmo lugar que eu peguei o meu mago... o meu mago de água. Foi na mesma luta. Eu recrutei os dois magos e eles são muito bons. Foi lá em Foranfa Wildwoods. É muito bom ter um mago de cada elemento, cara. A pedrada. Vou vir aqui, fecha aqui a passagem. GG, mano. Fechamos a passagem pro nosso golem aqui. Meu velho, dá um dano nesse cara aqui. Pronto.
Boa, bufou o golem. Mas aí é foda, né? Mas tá, vamos bater nesse cara aqui com o livro, vai. Toma. Pronto, batemos no cara com o livro. Aí, tomou. Tomou pincer. Batemos no cara com o livrinho. Caramba, a gente dá muito dano nesses inimigos. Acabei acertando o aliado porque meu mouse trollou a gente de novo, galera. Ei, mouse bonito, hein? Fui clicar pra ver e acabei dando dois cliques. Vou voltar aqui com o Chariote Tarô. Seguinte, cara. Eu não tô afim. Vou atacar quem tá em cima aqui. Ataca esse cara aqui. Já deixa ele marcado já. Tenin, eu sei que é arriscado, mas vamos vir aqui. É arriscado vir aqui na beirada com ele, mas se a gente matar o inimigo... É, no processo não tem problema. Pronto, de Evold é muito forte. Você já executa todo mundo pra cá. Já ativa Fearful Impact. Pra bater em qualquer cavaleiro que tem. Vou bater nesse cara aqui, mano. Deixar de ser audacioso e bater em mim. HP. Major Heal. Vou usar o Major Heal nível 2. Não! Não! Eu me esqueci que o Major Heal nível 2 tem uma área grandona, eu saí usando. Curei todo mundo. Droga. Magia. Quer tomar? Ou sai do caminho, irmão. Tadinho do idoso, mano. Não tem uma lei de proteção ao idoso, né? Nesse jogo aqui. Eles batem no nosso personagem e nosso personagem não tem uma lei que protege ele. Morreu. Não morreu. Droga. Uma pedrada na cabeça mata, né? Morreu. Caiu lá embaixo. Foi engraçado. Foi engraçado, galera. O cara caiu lá embaixo, mano. Toma! Vamos curar em área aqui com o Major Heal. É, se tem uma coisa boa desse Major Heal é que ele cura todo mundo de fato, né? É de fato o maior heal que a gente vai ter nessa altura. O Major Heal nível 2, ele cura todo mundo. É muito melhor do que curar um cara só. E sem contar que a gente vai dar muito mais dano em esqueleto, né, agora. Com esse Major Heal aqui. O nome do inimigo é Esquina. Cruz Credo, mano. Que nome estranho.
Cai daqui! Não caiu, não. Nem falo mais sai daqui, é cai daqui. Acho que eu vou só bater nesse bicho e ele vai morrer, né? Esse cara aqui. Quatro, você morreu. Tá bom. É o destino de quem luta. Você escolhe lutar pela espada. Você morre pela espada. Cura. Meu irmão. Nossa senhora. Toma, é muito dano, cara. Tá, eu deveria vir aqui em cima, abrir a porta. Vamos abrir, vai. Já estamos aqui, por que não? Eu queria só terminar essa luta, mas a gente já tá aqui. Ainda abrimos, ainda matamos o cara. Pronto, acabou. Onde será que vai dar, hein? Onde será que vai dar esse negócio? Ah, a gente abriu uma... Não tem secret door aqui, não. A gente abriu uma porta que nunca é, nunca é secreta. Eu vou prestar atenção depois. Beleza, a gente abriu mais um caminho pra cá pra cima. Vamos continuar, então. Songs of Raven Hair. Agora a gente pode trazer dois. Vê aqui. Nossa, tem grifo, golem, tem a porra toda, velho. Tá, vamos lá. A cachorrada tá solta, mano. Vamos lá. Cadê? Vou precisar da... do pirata aqui. O pirata do Vikings, o Azelstan. Aline fica, Rudlum fica... Voltaire fica, Dany fica. Acho que eu vou trazer... Canopus, né? Tipo... Não, Canopus não. Acho que eu vou tirar você. Eu vou trazer a Aricelle, né? Não consigo jogar sem ela, não. Vambora. Quais são os objetivos? Vencer com um arqueiro. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Droga. Eles estão numa posição muito, muito vantajosa. Acho que é melhor nem andar. Sinceramente, melhor nem andar. Melhor não andar não, vou ficar aqui. Deixar que eles venham até mim. Come to me, motherfucker. Nossa, a Aricelle tá dando tanto dano. O bicho ali. Vamos vir pra cá. Pronto. Uai, eu acertei a menina. Ah, tem uma maga lá em cima. Eu ouvi um gemidinho de... Ah, eu pensei que eu tivesse acertado um aliado. Vamos pegar o crítico aqui. Azelstan não acerta ninguém, né, daqui. É, não! Droga. Ah, vai. Yeah.
Nossa, é muito dano, vou ficar parado. Tô safe aqui. Tô safe and sound. Não vou mexer. Pode vir pra cima. Mas você bateu no cara errado, meu caro grifo. Cara, eu vou focar esse grifo até ele morrer. Eu não sabia que o ataque do cajado do velho ali ia fazer trigar o pincer, não. É bom saber. Vamos vir aqui. Tacar dano aqui nos caras aqui atrás. Vai ficar tudo juntinho, é? Vai, junta aí, bando de otário. Beleza, adeus, grifo inimigo. Nossa, essa mulher vai dar muito dano ali, ó. Espere e verão, galera. Ó. Ó. Dá pra pegar... Olha só, mano. Isso não é nem nenhuma magia dragônica, tá? É só magia nível 3. Imagina só se fosse Dragonic Magic. Aquelas magias roubadas que arranca metade da nossa vida. Não vou sair daqui, não. Não vou cair na deles, não. Não, mano. Desce pra gente lutar, irmão. Vai tomar. Matando aí, cuzão. Então vem pra cá. Às vezes é melhor só não ir pra cima, né? Major Hill. Tô com medo de vir pra cá e cair, mano. Sinceramente, vamos vir aqui, vai. Se o Danny cair, a gente volta. Mas tô com medo de vir pra cá e cair. Toma. Nossa senhora. É muito dano, cara. Tá dando até pena dos inimigos, galera. Olha só, avalanche. Tadinha. Morreu congelada. A Cordilheira dos Andes. 289. Dark Wait. Vou matar esse maluco aqui, ó. É uma mulher, Samantha. Caramba, eu erro os nomes tudo, galera. Foi mal. Eita. Então esses inimigos meio ogros, eles podem castar magia. Isso é interessante. Capturar um deles deve ser legal. Deve valer a pena. Nossa, tá muito alto aquilo ali. Olha só. Como é que se enfrenta aquela merda ali? Ah, bloqueei, cuzão.
Vamos vir aqui em cima. Cadê o ciclone? Pra eu comer o rabo desse cara aqui. Pronto, vai tomar. Parece que vai dar pra abrir mais uma porta, né? Olha que engraçado. O Dievold escala a parede. Nunca vi um personagem assim. Dievold não, acho que é o Voltaire esse aqui. Tadinho do velho. Deixa eu tacar a pedra aqui. A pedra não vai tão alta. Mas vai aqui. Vai lá, Danny. Dá um porradão. Executa, Danny. Caralho, não dá dano, não. O Danny dá daninho. Ele não dá um dano, não. Beleza, tô curado. Desce aqui, maluco. Ah, obrigado. Eu lute. Dano em área. Levamos um, beleza. Nossa, mano, não acerta. Aí, acerta aqui, ó. Beleza, morreu. Cara, não vou. Será que consigo chegar lá em cima com o personagem? A ponto de eu conseguir. Não consigo chegar. Eu vou só. Consigo matar esse cara aqui. Não morreu, mano. Caralho, o cara não morreu. Ficou com um peidinho de vida. Tipo, o cara tá com pinguim de vida ali. Essa batalha não vai ser a batalha de abrir. Que eu não vou, que eu vou abrir porta, não. Eu vou só fazer ela normal. Correu lá pra cima, o golem. Filha da puta, vai tomar meteoro na cabeça, ó. Eu tô salvo. Correu, otário. E a porta abriu. Oi. Oi. A porta abriu. Que estranho. Eu pensei que eu tivesse que abrir a porta. Ok. Ok, jogo. Bom, parece que é infinito essa merda, né? Eu vou encerrar por aqui, galera. No próximo vídeo eu vou estar terminando esse palácio aqui todo, beleza? E vou estar fazendo também a história. Obrigado por terem assistido. E falou!